there, there is hope. My name is Alice. Junte-se a Mila Jovovich em uma nova dimensão do mal em Resident Evil 4, também em 3D. E prepare-se porque vamos te dar a chance de ganhar um prêmio incrível, um PlayStation 3 só seu. Para participar, acesse o site da MTV e salve a raça humana.